bola, o Jamiel levantou, olha a cabeça. Aqui na Super Rádio Patos, para você que acompanha o futebol diferente, aqui o Mamoré domina a bola com o Jamiel. É o melhorzinho do time, né? Agora, vem Daniel. Vai se destacar. Lançamento cumprido na direção do Marcos Vinícius. Agora vai Marcos Vinícius, voltou na frente, protegeu. O Diário limpou, foi batendo ali. Está cercado, está congestionado. Baianinho foi pro chão, queria falta. O árbitro diz que não, o Mamoré segue com ela, com o Joubert.